agilizar a viagem, fique no corredor se não for desembarcar na próxima estação. Obrigada. Stay in the corridor if you're not going to exit at the next station. Thanks. Station Prefeito Saladino. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Station Utinga. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para marcar comigo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Molas e comércio ambulante são práticas ilegais. Não incentive estas ações. Contamos com você. Do not encourage street vendors and beggars. Thanks.
Station, São Caetano. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Station Tamando ATI. Acesse lá, linha 2 verde. Access to line 2 green. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para embarcar tranquilo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Thank you.